Calma, filho. É? Ah, que bonitinho. Vocês estão brincando? Ah, minha primeira namorada. Meu Deus do céu, mãe, corre. Mãe, ela vai me deixar doida. Aluna e o Puffy. E minha primeira namorada, mamãe. Ai, socorro, mãe. Pop e Luna se conhecendo melhor. A Luna pula pra Mãe, é o Rick cá. e eu. Oh, mamãe, ela vai ser minha amiga, mãe. Meu rabinho para de balançar, mãe. Ela vai ser minha amiga, mamãe. Mamãe, já mijei três vezes essa árvore, que essa árvore é minha, mãe. Essa árvore é minha. Olha, hein, Luna? Essa árvore é minha. E É é. porque ele não é muito acostumado a ficar com cachorros. E aí, Pop? Você tá gostando da visita, Pop? Oh, mamãe, quatro vezes xixi. Luna, essa árvore é minha. Pop, você tá gostando da visita, Pop? Hein? Cinco xixi na árvore. Luna, essa árvore é dele. Oh, meu Deus, mamãe. Essa menina tá me intimidando. Ai, ai. Poppy, você tá gostando da amiga? A orelha dele tem sinal de alerta. O rabo tá feliz e a orelha tá de alerta, a dela também. Agora ela foi descansar.